Olá pessoal, tudo bom? No vídeo de hoje eu trago para vocês um vídeo de produtos terminados. Mas antes de começar o vídeo, deixa o seu like aqui embaixo que me ajuda muito na divulgação do vídeo e do canal. Se inscreve no canal no botãozinho vermelho abaixo do vídeo onde diz inscrever-se. Ativa o sininho de notificação para ficar por dentro de todas as novidades do Vaidade Orgânica e compartilha esse vídeo nas suas redes sociais para que mais pessoas conheçam o meu trabalho e façam com que a família do Vaidade Orgânica seja cada vez mais representativa aqui no YouTube, beleza? Bom, no vídeo de hoje eu trago para vocês um vídeo de produtos terminados. Por que que eu gosto de fazer esse vídeo de tempos em tempos? Porque eu mostro algumas coisas para vocês aqui, né? E nem sempre eu consigo dar um feedback completo da minha experiência com aquele produto. Então, quando ele termina, eu posso dizer, não, vale a pena, vou investir de novo, é um produto que eu quero voltar a usar, ou até que não. Não é um produto que valeu a pena, não é um produto que eu não vou voltar a usar, não é um produto que eu quero de novo, gostei da categoria, não gostei da categoria. Eu acho importante ter esse feedback, porque se eu tivesse tido esse feedback de outra pessoa, provavelmente eu não teria comprado algum desses produtos aqui. Então, eu gosto de dar esse feedback pra vocês terem esse feedback, essa opinião sincera de quem realmente comprou os produtos e não de quem recebeu e pode não dar uma opinião tão sincera assim, certo? Bom, eu tenho 5 produtos dessa vez pra mostrar pra vocês. Um de corpo e o resto tudo de maquiagem. Então, eu vou começar com esse produto de corpo, porque é mais fácil, né? Mais rápido. Bom, o produto de corpo que eu tenho pra mostrar pra vocês é o desodorante da Giovanna Baby, de Candy. Esse é o Giovanna Baby, coleção Sweet Collection, um cheiro de candy, que é doce em inglês, né? E esse desodorante aqui, eu comprei quando o meu de cherry acabou e eu não achei pra comprar. E tive que pegar esse aqui. Quem nunca, né? Ele em si, ele não é ruim, tá? Porém, o meu preferido é o de cherry. Esse aqui, eu não gostei do cheiro. Cheguei um pouco doce pra mim. E ele não durou tanto pra mim quanto o outro dura. Tá? Então, esse aqui não se adaptou às minhas necessidades, tá? Aos meus parâmetros. Mas não é um desodorante ruim. Eu gosto bastante dos desodorantes da Giovanna Baby. Já uso há algum tempo, tá? Esse aqui é o meu segundo frasco, terceiro frasco que tô acabando. E não tenho o que reclamar, gosto bastante. De verdade, aconselho bastante a comprar. Mas esse aqui não se adequou às minhas necessidades, tá? Então, eu achei ele um pouco doce pra mim. E eu achei que ele não segurou tanto que ele poderia segurar, tá? Não me deixou confortável o tanto de tempo que o outro deixa. Então, não gostei desse aqui, tá? Bom, agora eu vou começar com maquiagem, tá? Eu tenho 2 produtos de boca, um produto de face e um produto de olho. Eu vou começar com o produto de face, que é uma base. Acabou a base da Dalla Makeup. Essa aqui é a versão antiga ainda, tá? Essa aqui é na cor 01. E eu caí na asneira de trazer a 01, porque na época eles só tinham a 00. E eu achei muito clara pra mim. E essa aqui eu tinha achado um pouco mais interessante. Porém, ela oxida. E ela oxida pra salmão. Aí depois que ela oxida, eu fico a prima do Donald Trump. Então, assim, não. Definitivamente não. E ela já tá em estoque ali na minha, no meu estoque, tá? Já tenho uma pra repor. Comprei a 00. Deveria ter comprado antes. Deveria. Mas, enfim, mais tarde que nunca, né? E só não abri ainda porque eu ainda tinha essa aqui. E agora eu acabei com ela,
tá? Então, acabou a minha base da Dalla Makeup. A Dalla Makeup é uma empresa brasileira, lá da região centro-oeste. E ela foi a primeira empresa nacional a colocar produtos veganos. Se eu não me engano, foi a primeira empresa a colocar produtos veganos e no mercado, a preço popular. Depois dela, veio essa enxurrada de produtos veganos. As marcas entenderam que podem e que o público quer produto vegano com preço justo. Então, depois da Dalla Makeup, outras marcas trouxeram produtos veganos, mas quem deu pontapé foi a Dalla. E a Dalla é uma marca, como eu disse, brasileira, cruelty free, vegana e baratinha. E eu amo a Dalla, tem vários produtos da marca. Acho uns produtos com uma qualidade de produto top, de produto importado. E adoro a marca, porém eu não tinha achado ainda a minha cor. E eles lançaram uma nova embalagem, eles lançaram uma cartela de cores muito maior, muito mais inclusiva, o que é muito bom, tá? Pelo preço que tem nessa base. Então, é uma base barata, é uma base que tem agora uma gama de cores muito boa. E eu já tô indo pro meu segundo frasco, tá? Então, assim, é de bisnaguinha que eu adoro. E só pra vocês terem uma noção, ó como ela é escura. Ó como ela é escura. Então, assim, ela escurece muito, ela oxida muito. E ela oxida pra um rosa, tá? E eu tinha uma dificuldade pra usar ela. Ela é de alta cobertura, mas você pode dosar o tanto que você quer colocar de produto e ter uma cobertura mais leve, mais digna e não tanto rebocão, né? E isso que eu gosto bastante nessa base, porque ela traz essa versatilidade, tá? Além de ter uma tecnologia bacana, de não ser testado animal, não ter, né, componentes animais aqui dentro, ela também é oil-free. E ela tem ela aceita, né, modelar a cobertura. Então eu sou fã incondicional da Dalla e dessa base aqui. Bom, eu vou fazer olho primeiro, depois eu vou pra boca, beleza? Bom, pra olhos, acabou o meu delineador líquido da Pop. Bom, gente, esse delineador líquido, ele me decepcionou. Primeiro porque eu achei que ele fosse em caneta. Ele não é, é um delineador líquido. Segundo, ele é bem legalzinho, assim, a ponta e tal. A ponta é bem fininha, tá? Mas é fina na medida certa. Não é muito fina, mas também não é muito grossa. Ele me decepcionou na funcionalidade, porque ele não é a prova de fricção e ele não é a prova d'água, tá? Ele não é nem resistente a nenhuma e nem outra coisa. Por quê? Eu digo que ele me decepcionou. Eu não sou de lacrimejar e também eu não sou de ficar passando a mão no rosto, no olho, né? Quando eu tô fora de casa, por causa de questão de baixa imunidade, enfim. Ter olho sensível, aquela coisa toda. Mas você fazer assim, tá? Faz de conta que eu passei a mão aqui. E o delineado sair no meio do dia? Não. Isso eu acho erradíssimo, tá? O delineador, pra mim, tem que ter pelo menos resistência à fricção, que é o contato com a pele, né? Que é você fazer assim no delineado, né? Passar a mão no delineado e ele ficar. Se você passa a mão no delineado e o delineador cede, ou borra, ou sai, ou despedaça, alguma coisa tá errada aí, tá? Esse delineado,
esse delineador aqui, ele é preto, é bacana, a cor dele é super bacana, mas ele despedaça por nada. E ele não é resistente à água. Tá? Ele não é resistente. Eu não tô dizendo a prova d'água, tô dizendo resistente. Você com um dedo molhado, assim, faz quando você lava a mão, você tá com o dedo molhado e vai passar aqui, coçar aqui a região onde tá próximo do seu delineador. Perdeu o delineador. Sim, nesse nível. Você vai passar o dedo úmido, vai conseguir tirar o delineado. Então, assim, eu não gostei desse delineador da Dapop por isso. Ele não tem resistência à água e ele não tem resistência à fricção. São dois itens que, pra mim, são importantes, tá? Porque se é pra usar uma coisa perto de um lugar sensível, por exemplo, eu tenho olho sensível. Se é pra usar delineador no olho sensível, é bom que ele seja pelo menos à prova d'água ou à prova de fricção. Porque já aconteceu comigo de um outro delineador despedaçar, e tinha acabamento vinil, e ele despedaçou e entrou no meu olho. Então, assim, é importante que o delineador ele seja confi para olhos sensíveis também, e principalmente para olhos sensíveis. Esse delineador aqui ele não é confi para olho sensível, e acredito que nem para olho não sensível, porque o mínimo que se pode esperar de um delineador é que ele seja resistente à água e resistente à fricção, né? Porque ninguém quer ficar parecendo um panda no meio do dia por nada, certo? Então, esse delineador da Dapop aqui não vai voltar pra minha case. Sinto muito pra quem gosta desse delineador, mas eu não curti, tá? Você já usou? Gostou? Me conta aqui embaixo nos comentários, por favor, tá? Bom, agora vamos pra boca. Acabou o meu batom da Natura. Esse aqui é o Natura Aquarela, Coral 823. Foi o batom que eu usei na minha formatura. Tá, ele é um coral alaranjado. Lindo, parecido com esse que eu tenho na boca hoje, que é o da Dalla. Só que o da Dalla é coral com fundo rosa. Esse da Natura é um coral com fundo alaranjado. Lindo, confortável, aquele mate confortável, lindo, dura horas, você pode beber, comer, falar, que ele vai continuar no lugar, na sua boca, ele não vai ressecar o seu lábio, ele vai ficar ali quietinho, você nem vai lembrar que ele tá ali, nesse nível, assim, ele é tão confortável que você nem lembra que ele tá ali, ele não resseca a boca, ele não machuca, ele não sai, fica perfeito. E a cor é linda, tá? Eu não vou comprar ele agora. Por quê? Porque eu tenho vários batons na minha case. Então, enquanto esses batons não acabarem, eu não vou comprar ele, tá? Mas vou comprar novamente, sim, em algum momento, tá? É um batom que eu quero de volta na minha case, mas não por agora. Porque, como eu disse, eu tenho vários outros batons, então eu não tenho a necessidade de comprar agora esse batom de volta, tá? Mas com certeza é um batom que eu usei até o final, tá? Ó, vou mostrar de novo. Usei até o final e recomendo pra caramba, de verdade. Então, é um batom que eu usei, vou voltar a usar em algum momento. E recomendo muito, tá? Pra festa, pro dia a dia, pro trabalho, enfim, recomendo pra caramba, certo? E tô me despedindo também do batom líquido da Queen Fashion. Já perdeu até o rótulo, a pessoa, coitada, já perdeu até o rótulo. E por que que eu tô me despedindo dele? Porque a embalagem quebrou, tá? Ele não fecha mais e o batom secou depois que a embalagem quebrou.
E eu já botei recuperador de maquiagem e não adianta. Ele seca, porque a embalagem tá aberta. Então esse aqui vai embora com muita dor no meu coração. Mas esse aqui vai embora. Ele não tá vencido ainda, ele vence esse mês, tá? De novembro. Mas a embalagem quebrou e eu não tô conseguindo mais usar ele, tá? Porque ele tá. Olha, ele tá ressecado. Ó, nem pigmenta mais tanto. Então, infelizmente, esse aqui vai embora, tá? Então, infelizmente, esse batom aqui da Queen vai embora. O que eu achei dele, tá, gente? Eu gostei muito dele. É uma cor linda. Eu comprei pra fazer delineador. Eu comprei pra fazer iluminador. Ele é lindo, ele é perfeito. Ele é aquele rosinha. Deixa eu ver se eu consigo. Ó. Ele só dá um. Ah. Ele só dá um brilhinho no, nos lábios, sabe? Ele é um rosinha super discreto. Não dá tanta cor, tá? Ele só dá um brilho mesmo. Um rosinha bem discreto, bem cor de boca e mais brilho, tá? E é super confortável, super duradouro, não sai na boca por nada. Também fica no lugar, fica confortável. Só que a minha embalagem quebrou. A embalagem dele eu não gostei tanto. Porque a embalagem quebrou e colou aqui, ó, na tampa. A embalagem que eu não curti. O produto eu amei, mas a embalagem eu achei bem safadonha, tá? Bem safadonha. Então, é um produto que sim, voltaria a comprar, mas essa embalagem aqui é bem safadonha. Apesar da Queen Fashion ser uma marca boa, a embalagem desse produto aqui é bem ordinária, tá? Eu não gostei dessa embalagem. Não deixei cair. Não maltratei ela, tá? Não foi mau uso. A embalagem que quebrou. Tá? Então, tô botando fora por causa disso, porque ressecou o produto e eu não consigo salvar nem com regenerador. Tá? Então, pena. Bom, e a última coisa que eu tenho pra mostrar pra vocês é pra retirar a maquiagem. É a água micelar da Vini Lady. Essa aqui que faz parte da gama Hydra Bare. É a água micelar 6 em 1, solução micelar 6 em 1. Que promete limpar, demaquilar, purificar, refrescar, suavizar e reequilibrar a pele. Tá? A Vini Lady é uma marca gaúcha, cruelty free. E eu adorei essa água micelar. Sério. Ela demaquila super bem. Ela faz o que ela tem que fazer, né? A limpeza que ela tem que fazer de uma forma sensível, de uma forma gentil. Ela não agride as peles sensíveis. Ela não causa vermelhidão, ardência, tanto no olho quanto na pele. Ela não me causou ardência. Ela é super gentil e super eficiente ao mesmo tempo, tá? Eu adorei essa água micelar aqui. E tem ótimo custo-benefício, tá? Só que ela diz aqui: facial sem enxágue. Porém, toda água micelar precisa de enxágue, tá? Toda água micelar precisa de enxágue. Por quê? Porque a micela puxa a sujeira pra si e se você não enxaguar, ela fica aí na sua pele. Então você precisa enxaguar para mandar essa micela embora, tá? E não deixar a sua pele suja. Então, o único porém dessa água é exatamente esse. Ela diz que é sem enxágue, mas ela precisa de enxágue sim. Mas ela demaquila super bem, ela é super gentil. E até quando eu não tô maquiada, eu uso ela pra limpar, assim, por causa do protetor solar. E ela é super gentil, super legal e a embalagem é reciclável.
E eu vou reciclar essa embalagem, eu não vou botar fora. Só tô mostrando que acabou, mas a embalagem fica comigo. Primeiro, para eu saber quando eu comprar de novo. E segundo, para usar, porque ela tem uma embalagem boa, tá? Aqui é super forte, a tampa é super forte, tá? Ela não vaza. Aqui rosqueia, é um vidrinho. Aqui é um vidrinho, fácil de usar, fácil de colocar as coisas dentro. Então, eu provavelmente vou colocar outra água micelar que eu comprei para substituir essa aqui dentro, já pra poder usar ela, porque eu gosto bastante dessa embalagem. É bem forte, bem resistente e anatômica também. E com certeza, essa é uma água micelar que eu usei até o fim. E com certeza eu vou comprar de novo porque ela me atendeu super bem as necessidades, tá? Então é uma água que eu usei, vou voltar a usar e recomendo pra caramba, tá? Quem quiser comprar e testar aí, tá? Bom, me diga nos comentários se você já usou algum dos produtos que eu mostrei aqui e qual a sua experiência, porque eu quero muito saber a sua opinião e ter a sua participação aqui. Se você gostou desse vídeo, deixa o seu like aqui embaixo que me ajuda muito na divulgação do vídeo e do canal. Se inscreve no canal no botãozinho vermelho abaixo do vídeo onde diz inscrever-se. Ativa o sininho de notificação para não perder nenhum vídeo novo que eu postar. Afinal de contas, nós temos vídeo duas vezes na semana, então ativa o sininho de notificação para ficar por dentro de todas as novidades do Verdade Orgânica. E compartilhe esse vídeo nas suas redes sociais para que mais pessoas conheçam o meu trabalho e façam com que a família do Vaidade Orgânica seja cada vez mais representativa aqui no YouTube. Me acompanhe nas redes sociais, principalmente no Instagram, porque por lá eu mostro um pouquinho do meu dia a dia, papeio com vocês no Stories e faço de vez em quando uns conteúdos complementares pelo IGTV. As minhas redes sociais e as redes sociais do Vaidade Orgânica estão aqui embaixo no box de informações. É só abrir o box que você vai ter acesso a todos os links e também no final desse vídeo. No box de informações também tem link para o nosso canal em inglês. Então, abre o box de informações e clica no link que está do lado da descrição, link para o Vene Organic, que você vai ser direcionado para o nosso canal em inglês. Chegando lá, não esquece de ativar o sininho de notificação e se inscrever por lá também. Assim você tem a garantia de receber 4 vídeos por semana com informação, responsabilidade e utilidade pública. Sim, nós temos 4 encontros aqui no YouTube, 2 no Vaidade Orgânica e 2 no Vene Organic. Então, não esquece de ativar o sininho de notificação e se inscrever nos dois canais para não perder nenhum vídeo novo que eu postar. Afinal de contas, tá vindo por aí as duas séries de Natal, que esse ano estão super especiais. Então, fica ligado nos dois canais para não perder nenhum vídeo novo que eu postar, certo? No box de informações também tem o link para minha lojinha lá no Instagram, o Bonicas Macramê. Então, abre o box de informações e clica no link que tá do lado da descrição, link para o Bonicas Macramê, que você vai ser direcionado para o nosso perfil lá no Instagram. Chegando lá, você vai poder conferir todas as peças que a gente tem na lojinha. São acessórios macramê super versáteis, super confortáveis e que se adaptam a toda a família, tanto aos adultos quanto às crianças. Na lojinha tá chegando agora itens em tie-dye, que é a tendência agora para primavera, verão. Eu já estou usando a minha pulseira, uma das pulseiras, tá? Que a gente tem lá na lojinha para vender. E essa pulseira aqui e outros acessórios de macramê vocês conseguem conferir lá na lojinha. A gente entrega para o Brasil inteiro. Então, eu estou te esperando lá na lojinha com todas as peças e com todo atendimento especial para você, certo? E eu estou te esperando aqui no YouTube no próximo vídeo. Tchau!